Tá legal, eu vou começar. Eu queria dizer que a gente não precisava ter vindo aqui. Já estamos casados há 5 anos. 6. Cinco, 6 anos. Isso é como um check-up pra gente. Uma chance de dar uma olhada no motor, trocar o óleo de repente, trocar uma válvula ou duas. Bom. Tudo bem, então. Vamos abrir o capô. Em uma escala de 1 a 10, qual é o nível de felicidade de vocês? 8. Espera aí. 10 seria um casal muito feliz e um ou outro totalmente infeliz, ou... Respondam instintivamente. Tá bom. Tá pronto? Pronto. 8. 8. Com que frequência fazem sexo? Eu não entendi a pergunta. Eu não saquei. É o lance de 1 a 10? Mas o 1 é muito pouco ou não é nada? Porque, quer dizer, tecnicamente falando, o 0 é que seria nada. Uma distribuição Fox Filme do Brasil. E nesta semana? Com o fim de semana? Claro. Senhor e senhora Smith. Contem como se conheceram. Ah, foi na Colômbia. Bogotá. Foi há 5 anos. 6. É, 5 ou 6 anos. Há 5 ou 6 anos. Se bajó el barracuda. La policía anda buscando a los turistas que andan sueltos. ¡Vamos, juzgado! ¡Revisa los elevadores y los escalones! ¡Por favor, rápido! ¿Anda solo, señor? ¡Abran la puerta! ¡Abran la puerta! ¡Anda solo! ¡Alto, señora! ¡Pasaporte, por favor! ¡Papeles! ¡Señora! ¡Papeles! ¿Está sola? ¿Está sola? No. Não, não, não. Está bem. Ela está comigo. Está bem. Sua Jane. John. É um prazer. O prazer é meu. As grandes fugas. As grandes fugas. Você fala. Mas será que dança? Versão brasileira Audiocorp.
Eu conheço você? Desde ontem. Eu acho que os empregados fugiram. Eu fiz o melhor que pude. Obrigada. Tá ótimo. Ainda bem. Tirei o leite de uma cabra. Exime atirador. Vão chegando, senhoras e senhores. Tentem sua sorte. A senhora quer tentar a sorte? Ah, eu vou. Dois. Nós já temos dois, hein? Sabe segurar isso aí? Vamos chegando. Cinco tiros. Cinco dólares. Assim? Isso. Tem que mirar. Eu tô... Não ri, não. Eu posso te matar. Não piscou. Ganhamos alguma coisa? 5 dólares, 5 tiros. Por 5 dólares, todos podem ganhar. Quero tentar de novo. Cheguei mais. Quem quer ganhar o prêmio? Todo mundo pode vencer. Não querem ganhar o prêmio? Onde aprendeu a atirar assim? Pura sorte. Ah, para. Pera aí. Você só conhece essa garota há 6 semanas. Eu tô apaixonado. Ela é inteligente, é sexy, é desinibida, ela é espontânea, é complicada. É a coisa mais meiga que eu já vi. Eu fiquei com a Gladys 2 anos e meio antes de pedi-la em casamento. Você precisa ter a base de uma amizade, meu camarada. A atração passa. Oi? Você não acha que isso tá rolando muito depressa? Você me conhece. Nunca faço nada sem pensar bastante. O que ele faz? Trabalha em construção. Tem uma companhia importante. Se um servidor sai do ar em Wall Street, eles chamam ela a qualquer hora do dia ou da noite. Ela é a Batman dos computadores. Ele viaja tanto quanto eu, por isso é perfeito. Dou no máximo 6 meses pra esse lance. Ed, eu pedi ela em casamento. Eu vou me casar! Eu não tô ouvindo. Eu vou me casar! Eu não tô ouvindo, ele dá pra parar de bater nele, eu acho que ele tá surtando. A gente vai se casar! Casar. Cinco ou seis anos depois. E esse é só um dos muitos assuntos que discutiremos no programa de hoje. Por isso, não saiam daí. Outros. Uhum. O que achou do Wesley? As perguntas dele foram meio xoxas. É, faltou profundidade. É. E o consultório dele fica muito longe. É, às 4 horas pegamos um trânsito danado. É. Isso é que é chato, né? Então tá combinado, né? Tá bom. E o Dr. Stevens ajuda os corredores a guardar sua energia. Ah, o jantar é às 7. Tá bom, tá combinado. Aqui.
Se alguém ligar, estou com o patrão. Tá legal? É isso, o chefão me chamou. Eu tenho uma missão importante, Steve. Você sabe como é, né? Na verdade, não deve saber. Com licença, meu bem, me arruma um café? Eu gosto com muito açúcar, tá? Obrigado. Ah, como vai? Aonde o senhor pensa que vai? Bom, eu ia... O patrão quer me ver. Ora, ele está vindo. Olha, rapaz, tem gente que trabalha aqui há 25 anos e nunca entrou nesse elevador. Toma. Essa é a missão, é? Dá o fora daqui. Oi, amor. Chegou na hora. Chovendo a beça. O jardineiro deixou o aparador lá fora. E o trabalho? Mais ou menos. Comprei cortinas novas. Ah, é? Uhum. E aí? O que achou? Eu tive que brigar pelo tecido com um homenzinho chato. Ele botou as mãos nele primeiro, mas eu levei. Com certeza. Elas são meio verdes, então eu acho que vamos ter que trocar o sofá e o tapete, é claro. Talvez um persa. É, ou ficamos com as velhas, aí não temos que mudar nada. A gente falou disso, lembra? É, eu me lembro. Me lembro que a gente disse que ia esperar. Se você não gostou, eu posso devolver. Tá bom. Eu não gostei. Vai se acostumar. Tá. Zero por cento de anuidade. Até março. Bom, parte 2, aqui estamos. Só que você voltou sozinho hoje. Por que voltou? Olha, eu não sei direito. Deixa eu explicar. Eu amo minha mulher. Eu quero que ela seja feliz. Eu desejo o bem dela. Mas é que tem certas vezes... Só mais 5 minutos. Tem um espaço enorme entre a gente. E ele continua aumentando. Com cada coisa que não dizemos um para o outro. Como se chama isso? Casamento. O que não dizem um para o outro? James do Yukon ganhou 3 estrelas. Parece gostoso. Botou alguma coisa diferente? Uhum. É? Ervilhas. Ah, ervilhas. É, ficou verde.
Querida, me passa o sal. Está no meio da mesa. Ah, está no meio da mesa? Está entre você e eu. Você é honesta com ele? Muito honesta. Quer dizer, eu não minto para ele. O senhor entende? É que eu tenho segredinhos. Todo mundo tem segredos. Parece que o jogo desta noite promete mesmo, pessoal. Os Lakers estão disputando mais uma partida decisiva no campeonato. Hoje teve um começo fraco de temporada. Mas com essa série de vitórias consecutivas nos últimos jogos... Nossa, amor. Me assustou. Desculpa, tá? Tava procurando aqui o... Você vai sair? Um idiota tirou o servidor da rede numa firma de direito no centro e o mundo deles caiu. Então, eu vou. Prometemos aos Coleman. Eu sei. Ok. Eu volto já. Não demoro. É rapidinho. Deve parecer que vocês são os únicos passando por isso, mas eu vou dizer uma coisa. Existem milhões de casais que passam por esses mesmos problemas. Aham. Pegamos o avião em uma hora. Tudo bem. Quem é o Gore? Citações 800. Perguntada sobre suas jogadas no mercado de ações, ela comentou na televisão. Penso mais nas minhas saladas. Martha Stewart. Quem é Martha Stewart? Isso. Citações valendo mil. Sobre sua sagração a cavaleiro, Mick Jagger disse: isso é uma bobagem. Não me chame de Lorde, amigo. Victoria. Empregados. 40? Tudo bem. O que é isso? Que droga é essa? Desculpa. Onde é que fica o banheiro, hein? Ah, meu Deus. É que eu... Vocês estão jogando pôquer? É um jogo particular. Se manda. Pô, posso entrar? Eu posso jogar? Será que não entendeu o que ele disse? Se manda. Que isso? Ô, gente. Pega leve aí, eu tenho grana. Pera aí, cara. Aqui, ó. Eu tenho aí o dinheiro, cara. Vocês estão interessados? Isso aqui é dinheiro. É, tá afim? Alguém tá interessado? Não, né? Aí vou limpar vocês, tá entendendo? Sério. Olha só. Ih, sapato bonitinho esse aí, hein? Aí, tem uma cadeira vazia, eu podia sentar nela. Essa é a cadeira do Luke? Pô, cadê o Luke? Eu não tô vendo ele. O Luke ainda não voltou. Então eu vou sentar nessa cadeira. Já sei. Vocês estão com medo, né? Prata pura. Que delícia. Ah, eu não quero nem saber. Vou apostar isso. Põe na mesa. Põe na mesa. Oh, eu não acredito. Não é possível. Esse cara tá muito sorte.
60 dólares, hã? Vai. Vamos jogar poker. A sua cara entrega. Você nem sabe trampar direito. Mas o que que é isso? Foi mal, Luck. Seu tempo acabou, meu amigo. Obrigado pelos presentes. Você é o Luck? Sou. Sério? Por acaso você está procurando trabalho? Você é o trabalho. Parte 3. Você foi um menino mau? É, fui. Sabe o que acontece com meninos maus? Eles apanham. Isso, me bate. Andou vendendo armas pra gente malvada? Hã? Sim. Está tudo bem? Ai, escola, mano. Ele está no chão. No sofá. Oi, amor. Oi, amor. Eu não te ouvi lá embaixo. Dei uma saída. Fui tomar um drink, fiz uma fezinha no jogo. É? Como é que foi? Dei sorte. Bem-vindos, vizinhos. Pode entrar. Ah, que bom ver vocês. Oi. Ai, tá maravilhoso. Obrigada. Muito bom. Nossa, você está linda, mas que casaco é esse? Obrigada, o seu também. Você guarda pra mim, por favor. Vem, vamos ver as garotas, vem. Legal. Não vão muito longe, hein? Aceita um cubano? Ah, não. Eu não fumo. Ah, corpo limpo, alma limpa. É o que a Suzy diz. Não é verdade? Você não tem nenhum vício? Bom, sei. Aceita uma bebida? Ah, chardonnay, por favor. Garotas, chardonnay. Papai. Ô, meu amor, diz. Vou dar uma abastecida aqui. A Duxbury nunca fecha tão alto. As ações estão despencando. Oi, gente. Oi. Oi, John. Aquilo lá virou uma carnificina. É. Então, Johnny, como foi no último trimestre? Teve prejuízos? Na verdade, eu enterrei todo o meu dinheiro no quintal. Chuck foi promovido. Ah, jura? Que notícia ótima. É demais mesmo. Vamos finalmente ampliar a cozinha. Ah, troca de novo. Por que eu não vim de capa? Quer saber? Você... Segura ela um instante. Ah, não. Tá, por favor, eu só vou passar uma água. Não, olha, só pra... Ai, que golfada. Ah, ela gostou de você. Né? Gostei do seu vestido hoje. Era bonito. Obrigada. Thank you.
Engenharia Smith. Bom dia, Sr. Smith. O tempo fechou em Atlanta de novo. Foi o que eu soube. O que você tem aí pra mim? É o seu cartão de embarque e os recibos do táxi. Jogue fora esse chiclete e anda. Você tem um lenço? E a conta do hotel? Obrigado. E vê se não perde. Guarde no envelope. Fazem parte do seu disfarce. Eu estou com a planta nova da represa aqui. Que ótimo, Lu. Eu quero dar uma olhada. Está na mão. Aí, o Ed chegou? A porta está destrancada. E aí, amigo? Como é que tá? Tá tudo na mesma. Gente pra matar. Ah, Johnny, talvez eu faça uma festinha desse fim de semana. Lá em casa. Churrasco, nada de mulheres. Só os amigos. Vai ser o máximo. Eu vou falar com a patroa. John Smith, engenheiro profissional. Quer usar o meu celular? Liga pra ela. De repente você quer, sei lá, dar uma coçadinha na bunda, ir no banheiro. De repente ela tá de acordo, né? Você mora com a sua mãe. Peraí, por que você meteu ela na história? Ela é uma senhora de muita classe, tá? E eu não dou satisfação a ela do que eu faço, não. Ela cozinha limpa, faz meus lanches. E o otário sou eu. Ah. Login aceito. Olá, John. Bom dia, Atlanta. Despachou muitos essa semana. Temos uma prioridade 1 e eu preciso da sua experiência. O nome do alvo é Benjamin Dance. Apelido, o Tank. Ele é uma ameaça direta à firma. Está sob custódia da DIA. Eles farão uma transferência de terra para helicóptero. A 15 quilômetros ao norte da fronteira mexicana, tem que se certificar de que o alvo não mude de mãos. O tanque? ITM Technology, Stephanie. James Smith confirmada. Aguardar contato. Desculpe interromper, mas temos um problema. Você sabe que os adversários iam adorar que quebrássemos a cara. Por isso, preciso que cuide disso pessoalmente. O alvo? Benjamin Dance. Estou enviando os detalhes. Tem de ser rápido, limpo e conciso. Sim, senhor. Bom dia, moças. Bom dia. Na operação de ontem, um alvo morreu e um agente ficou sob custódia. Vamos pegá-lo amanhã. Temos duas caixas de G40 e os lançadores de granada chegaram. Peça mais 10. Tudo bem, vai, Jess. O nome do alvo é Benjamin Dance, apelido O Tanque. Tá falando sério? Tô. O alvo vai cruzar a fronteira até uma prisão federal. O único ponto vulnerável fica um pouco ao sul da fronteira. Eu quero GPS, uma varredura do Canyon e a previsão do tempo dos últimos 3 dias. O alvo vai se encontrar com um helicóptero aqui, numa pista de pouso deserta. Vamos ter uma única chance de ataque. Olha, mais deserto. Está armado, já podemos mandar ver. Grupo vermelho, aqui é Broadway Joe, ele já está chegando. Entendido, Broadway Joe.
Ai, eu não acredito. Escaneando. Estão captando isso? Afirmativo. É uma ameaça? Contagem regressiva iniciada. O comboio ainda não entrou na área. Tem um idiota no campo. Vai detonar as cargas. De brincadeira, né? Esses civis. Vamos ver se esse trombone aqui funciona. Alerta. Captando a assinatura de uma arma. Droga, não é um civil! Ih, caramba. Imbecil. Comboio na área. Contagem regressiva iniciada. Trajetória. Informação. Travado. Deviam proibir a venda dessas coisas. Detonação. Cancelar! Cancelar! Acho que me identificaram na missão. Já te identificaram numa missão? Não que eu saiba. Sei. Eu acho que eu tô ferrado. Você viu o cara? Era um cara pequeno, 50 ou 60 quilos. Vai ver, é filipino. Eu nem sei se foi um homem. Você tá me dizendo que uma mulher te passou a perna? Acho que sim. E era boa. Não deve ser muito difícil localizar, né? Quantas assassinas existem por aí, assim? Querem sobremesa? O que você tem, meu amor? Sorvete. Sorvete? Ih, parece bom, hein? Que sabores você tem? Chocolate e baunilha. Ah, não gosto desses, não. Separadamente, mas se você misturasse os dois, de repente fica bom, né? Sabe qual é? E não põe uma miséria, não. Eu quero um belo sundae. Pode deixar comigo. Maravilha. Eu posso dar um jeito. Eu ia adorar que ela me batesse, sabe qual é? Vem cá, você pegou mais algum detalhe, além do peso? Laptop. Como é que é? Não entendi. Assim não dá pra gente conversar. O laptop. Ah, tá. Laptop. Eu quero saber quem é aquele vagabundo. Eu quero ver a fita. Vai pegar a fita. O que, que é? É o pai. O FBI prendeu o indivíduo. A janela se fechou assim, ó. Eu disse que não podia errar nesta missão. Teve outro participante. Nós não deixamos testemunhas. Se essa pessoa identificou você, você conhece as regras. Tem 48 horas para fazer a limpeza, Jane. Será um prazer, senhor. Tudo bem, temos um novo alvo. Vamos descobrir quem é. Meu Deus. O que você fez? Assou ele na brasa, foi? Compra um novo.
É que esse aí tem um valor sentimental para o dono. E quem é? Qual é, Gwen? Eu queria que você me dissesse. Então, por que precisa tanto saber, hein? Você me conhece, eu só quero devolver um objeto perdido. E aí, Phil? Oi, John. É vegetariana? Não. Minha namorada é que é. Prontinho. Módulo de RAM avançado. O chip é chinês. Importado pela Dynamics. E vendido por... Olha, talvez eu te consiga um endereço. É isso aí. Sem nome, só um endereço. 570 da Avenida Lexington. Suíte 5003. Nova York. Já sabe o lugar. Suíte A5003. iTemp Technology. Jane Smith, diretora. Ai, meu Deus do céu, só faltava. Por que não vai preparar um café? Jane, é o seu marido. Ele voltou de Atlanta, quer saber que horas é o jantar. Diz que o jantar é às 7. Oi, John. Ela disse que o jantar é às 7. Como sempre, né? Chegou na hora. Como sempre. Que bela surpresa. Espero que sim. Veio rápido. Senti sua falta. Também senti. Vamos? Claro. Achei que só usasse essa louça em ocasiões especiais. É uma ocasião especial.
carne assada, eu adoro. Pode deixar, querida. Você ficou em pé o dia inteiro. Obrigada. De nada. Como é que foi no trabalho? Ah, na verdade, tivemos um pequeno problema com a comissão. É mesmo? É. Outra firma entrou no negócio. Ah. Você quer? Não, obrigado. Come um pouquinho. Bom, eu espero que tudo dê certo. Ainda não deu. Mas vai dar. A carne assada que eu sempre adoro. Querida, me passa o sal. Tempero novo, é? Uhum. Como foi em Atlanta? Também tivemos uns problemas. As cifras não bateram. Era importante? Vida ou morte. Vinho? Quero. Pode deixar. Eu pego o pano. Jane? Querida? Foi um acidente. Amor, foi um acidente. Jane, para esse carro agora! Jane! Você tá exagerando! Não perca a noção das coisas. Nós não podemos dormir juntos brigados. A gente pode conversar. Para o carro. Para o carro! Para o carro! Olha aqui! Tem que conversar!
Calma, já vou. Pera aí. Quem é? Abre logo! O que houve contigo? Minha mulher. Ela tentou me matar. É, com certeza. E quer saber? A Gladys tentou me matar, mas não com um carro. Pelo menos a Jenny foi bem mais honesta, né? Mas todas elas tentam te matar, cara. Devagar, dolorosamente, te aleijando. E aí elas te magoam. E você lembra como ela me magoou? Eu me martirizava. Agora eu tô bem. Eu saio com tudo que até mulher, eu namoro o tempo todo. Olha só, tive um encontro hoje, tô até de hobby. Você mora com a sua mãe? Eu moro com a minha mãe porque eu quero, porque ela é a única mulher em quem eu confio. Eu não acredito. Meu querido, eu sei no que você tá pensando. Eu sei exatamente o que você tá pensando. Se ela mentiu sobre isso, sobre o que mais ela terá mentido? O trabalho dela é espionar, é tirar informações. A Riviera Francesa, um iate, um príncipe iraniano. Ela precisa ficar íntima para ganhar sua confiança. É a vida. O quê? Como é que é? O quê? Seu marido é o atirador? Impossível. É mesmo? Esse negócio deve ter sido planejado desde o início. Operação Engano, Johnny. Uma operação de 6 anos para tirar informações de você. Missão cumprida. Ok. Tem um lado bom. Você não ama ele. Não. E vai matá-lo. E ninguém faz melhor do que você. Obrigada. Aí acaba tudo. Johnny, eu sei que você está constrangido, mas qual é, cara? Você está falando com o Ed. O pessoal com quem trabalhamos não sabe. Eu não vou contar. Quer dizer... As pessoas para quem ela trabalha devem ter rido muito nos últimos 6 anos. Mas e daí? Quem é que liga? Não tem importância, cara. Olha só. É como se tivesse escrito um livro de 150 páginas. Nas primeiras 150 páginas, o Johnny foi um palhaço. Tudo bem. O que você faz? Você pode escrever as últimas 10. Você foi enganado. Escreva as últimas 10. Grande papo, hein, cara? A gente devia fazer mais isso. Tivemos um ótimo papo. Me orgulho de você e gosto de você. Eu gosto de como você pensa, cara. Resolvo de manhã. Tá legal, tá legal. Você está bem? Estou. Então tá. Boa noite. Boa noite. Você não o ama. Boa noite, Johnny. Boa noite, Ed. Boa noite, mãe! É isso aí, meninas. Vamos lá. Pequenas coisas. Recibos, caixa de fósforo. Vamos. Parece seu casamento, né? Eu sei. O que estou fazendo? Pesquisa. O passado do alvo. Já terminaram. Obrigada. Para ter e proteger. Para amar e venerar. Até que a morte os separe. Eu juro. Eu, John, aceito você, Jane, como minha legítima esposa. Para ter. Senhora Smith? Uma festinha. Cuidado, não esqueçam das caixas. E aí, vizinho?
não acredito que nunca estive aqui antes. É demais. Vai pela sala de estar, vai. Ah, é? Ah, adorei o piso. Carvalho, Marty. Carvalho. Ah, e você ganhou o troféu de Masters do Golfe esse ano? Uhum. De novo. De novo. Vai ser seu ano que vem. Ai. Ah. O perfil do alvo é a maior prioridade. Usem todos os meios necessários. Escutas telefônicas, cartões de crédito, varreduras das frequências civis. Com o quê? Oi, aqui é a casa dos Smith. Não podemos atender agora, mas deixe um recado após o sinal que logo ligaremos para você. E chequem a base de dados. Atrás de quê? John Smith? Achem. É, Jane. Que foi? Acho que encontrei ele. Onde? Aqui. Intruso. Invasão no perímetro do sensor de calor. Iniciando varredura de todos os andares. Eu não disse pra você não me incomodar no trabalho, amor? Ué, você ainda é a senhora Smith? Assim como várias outras mulheres. Cuidado, Jane. Eu posso apertar o botão quando e onde eu quiser, querida. Meu bem, você não acharia o botão nem com as duas mãos e um mapa. Último aviso. Você tem que sumir. Não. Agora. Setor D liberado. Acha que eu vou deitar e me fingir de morta? Devia estar acostumada depois de 5 anos de casada. 6. E eu não vou embora. Setor E liberado. Aham. Qualquer hora, em qualquer lugar. Intruso detectado. Plano de evacuação cedo. Evacuação em andamento. Apagando sistemas e discos rígidos. Bundão! Teve a chance de atirar nela e não aproveitou. John, a gente tá equipado aqui, cara. E você vem me dizer que não conseguiu acabar com ela. Agora ela é um problema pra nós dois, né? A minha casa virou prioridade 1. Ed, me ajuda aqui, tá? Por favor, você tá me deixando doido com esse lance de fornalha. Você parece que ficou maluco, né? Tudo bem, eles te deram 48 horas. É, quantas sobraram? 23? 22? 18 uns quebrados. Você tem 18 horas até eles acabarem com vocês dois. Ed! Mãe! Estamos em alerta aqui! Eu quase matei a senhora, caramba! Vê se se toca, pelo amor de Deus! Deixa pra lá. Eu já tô cheio de brincar com essa mulher. Você precisa encarar logo essa vadia. Eu sei lidar com a minha esposa. Ela não é sua esposa, ela é o inimigo e ela pode estar lá fora agora! Ed, consegui. Aí mandou bem.
O problema agora é saber o resto do nome. Imobiliária Black Bull. Oi, aqui é da I-10. Ah, que bom. Como vai a nova cobertura? Ah, está ótimo. Obrigado pelo interesse. Sem pressa, eu tô bem confortável. Está confortável mesmo? Jane? É você, meu amor? Primeiro e último aviso, John. Saia da cidade. Você sabe que eu não vou a lugar nenhum. Isso é o que você pensa. Mas agora você está preso numa caixa de aço 70 andares acima do chão. Então é uma armadilha? Ele está no elevador 3. Isso não vai dar certo não, meu amor. Isso não vai dar certo, sabe por quê? Porque você vive me subestimando. É mesmo? Não faz ideia de quem eu sou. Você não imagina do que eu sou capaz. Eu te digo mesmo, meu bem. Deixa eu adivinhar. Carga explosiva no cabo de contrapeso? Mais duas nos freios primários e secundários? Será? Ele encontrou. Obrigada. Você também achou o explosivo no cabo principal? Prometa que sairá da cidade, eu detono você. Tá legal. Eu desisto. Detona? O quê? Vai em frente, detona. Você acha que eu não vou? Eu acho que não vai, não. Tá bom. 5, 4... Suas últimas palavras? As cortinas são horríveis. Adeus, John. Perda de sinal. O que foi isso? O quê? Você disse adeus. Frango frito unido. Sem sinal. Madame, pensei em vários comentários para esse momento. Pensei em dar o pulo aqui e dizer, amor, obrigado pelo cano que me deu. Muito bom. O que você decidiu? Eu quero o divórcio. Gostei. Pediu minha mão aqui, isso cria uma bela simetria. Sobretudo. Posso me sentar? Não.
Champanhe, senhor? Não, champanhe é para comemorar. Eu quero um martini. Nada para mim. O que você quer, John? Estamos com um grande problema, Jane. Você quer que eu morra? E eu me preocupo cada vez menos com seu bem-estar. E aí, o que faremos? Mandamos ver aqui mesmo? Salve-se quem puder. Ia ser uma pena, porque acho que eles iam me mandar sair depois que você morresse. Dança comigo? Você não dança. Era parte do meu disfarce, querida. A preguiça também era? Acha que essa história vai ter um final feliz? Histórias que ainda não acabaram têm finais felizes. Satisfeito? Nem um pouco. Isso aí é o John, meu amor. Por que será que não deu certo? Porque tínhamos vidas secretas ou foram as mentiras que acabaram com tudo? Eu tenho uma teoria. Bem recente. Mal posso esperar para ouvir. Você nos matou. Que provocante. Encarou nosso casamento como um trabalho, uma coisa para ser entendida, planejada e executada. E você o evitou? Por que se importa? Foi só um disfarce? Quem disse que foi só um disfarce? E não foi? Se não foi... Eu preciso... Com licença. Lá em cima não tem saída, Jane. Fica frio, John. Ela é mentirosa. Fica bem frio. Ai, meu Deus! Você está fazendo tic-tac. Para trás! Para trás! Todo mundo para trás! Limusine, senhor. Jane Smith. Foi a segunda vez que você tentou me matar. Ah, que isso? Foi só uma bombinha. Presta atenção. Tô indo pra casa e vou queimar todas as coisas que eu te dei. Então vamos apostar a corrida. Já chegou? Quando nos conhecemos... Você pensou em quê? Me diz você. Bom, eu pensei que você parecia uma manhã de Natal. Não sei expressar de outro jeito. Por que está me dizendo isso agora? Eu acho que no fim você começa a pensar no começo. Só achei que você devia saber.
E você, hein, Jane? Eu pensei... Pensei que você era o alvo mais bonito que eu já tinha visto. Foram sempre negócios, é? Sempre negócios. Desde sempre? Frio e calculado. Obrigado, era tudo que eu tinha que saber. Tudo bem. Tudo bem. Oi, Joe! Oi, Bill. Está bem? Estou. Ah, tudo bem. Ah, olha só, o seu carro está pegando a calçada aqui. Pode deixar, Bill. Tudo bem. Boa noite. Boa noite. Ainda está vivo, amor? Thank you.
Você atira tão mal quanto cozinha, meu amor. Aqui não é pouca coisa. Papai agora. Eu não posso. Não! Anda! Vamos lá! Você quer? Atira. Nos conhecemos? Desde ontem. O que é? Oi, está tudo bem? Ouvimos uma barulheira danada. Não, está tudo bem aqui. Está tudo bem. Então vocês estão bem, né? É, melhor impossível. Mas vocês dois... Suzy e Martin. Boa noite. Policiais. Tá. Parece que estão fazendo uma obra. Pena o que houve com o piso de carvalho. Ai, 5 minutos, mãe. Gene Smith, alvo prioritário, $400 mil. Tentador, mas eu não saio da cama por menos de $500 mil.
John Smith, $400 mil. Lay, lady, lay. Lay across my big brass bed. Lay, lady, lay. Lay across my big brass bed. Whatever colors you have in your mind, I'll show them to you. And you'll see them shine. Stay, lady, stay. Stay with your man a while. Essa sua esquerda, hein? É uma beleza. Você aguenta bem. Obrigado. Aquelas férias em Aspen? Voltou antes, por quê? Jean-Luc Gaspar. Não acredito! É. É. Eu queria ele. Esquece. É. Não ouviu o helicóptero me deixando aqui no nosso jantar de aniversário? Não. Não? Granadas de percussão. Estava meio surda aquela noite. Eu sou meio daltônico. Problema na retina. Eu não sinto nada nesses três dedos. Três costelas, feri a cavidade ocular, tímpano perfurado. Já teve problemas para dormir depois? Não. É, nem eu. Confiança, hein? O que você esperava? Por que fiquei com a arma menor? Tá brincando? Não. Combustível. Precisamos de um carro.
Coleman. Esse cara ficou meses com a minha churrasqueira. Nunca fui do Corpo da Paz. O quê? Não? Eu sempre admirei isso em você. Talvez esse lance de honestidade não seja uma boa ideia. Não, não, não. Eu não estudei no MIT. É mesmo? Notre Dame. Fiz História da Arte. Da arte? História. Dá prestígio. Tá bom. Cretinos, estão cada vez mais jovens. Tenho que confessar, querido. Nunca gostei da sua comida. É, não é seu forte. Meu bem, eu nunca cozinhei na minha vida. Foram as garotas da Aitempo. Quanta mentira. Eu gosto, valeu? E... temos companhia. O quê? Deixa eu dirigir. Eu tô bem. Sai daí. Sai! Eu sou a dona de casa que dirige. Sai daí. Tá, vai. Vai. Tá. Vai? Tá. São a prova de bala. Eles são a prova de bala. Acho que eu devo te contar. Já fui casado uma vez. Que ficou doido? O que deu em você? O que, que deu em mim? Tá bem. Bêbado em Las Vegas? Ai, que ótimo. Então para. Tá perdoado. Adorei, para. Viu? Chega. Adorei. Chega, para. Isa! Pisa, pisa, pisa! Qual é o nome e o número do CPF dela? Não, não, não. Você não vai matar ela, não. Sendo hipócrita. A verdade não é muito seu forte. Quando eu tinha 5 anos, meus pais morreram, sou órfã. Oh, e quem foi aquele senhor simpático que te levou no altar? Era um ator. Eu disse que eu tinha visto seu pai na Ilha da Fantasia. Eu sei. Olha, não quero nem mais comentar isso, tá? Thank you.
pegou eles? Peguei. Quando quiser. Ok. Ter que repassar todas as nossas conversas. Eu sou judia. Não acredito que levei meus pais de verdade ao nosso casamento. Oh, coisa horrível. Como é que pode servir isso aqui a alguém? Com licença, moça. Será que dá pra esquentar isso aqui, moça? Tô falando com você, por favor. Puxa, Johnny. Bom dia, Ed. Bom dia. Que bom ver que você tá bem, cara. Me diz que ficou esperto e matou aquela cadela falsa. Essa cadela falsa? Eu acho que foi um sonho meu. Me desculpe. Ed, bom ver você, Jane. Ed, presta atenção, presta atenção. Estamos com problemas. Estão com problemas? Viciados em crack é que tem problemas. Vocês estão ferrados. Pode ser. Pode ser? Johnny, a agência inteira quer matar você, cara. A agência dela deve estar atrás de você também. Tá, mas e você? Eu? De que lado está? De que lado eu tô? Eu acordei meio preguiçoso essa manhã, sabe? Eu acho que você me deve uma graninha. Tá bom, então a gente não se bica, isso ficou claro. Eu já entendi isso, mas ó, não precisa olhar pra mim assim não, tá? Eu já sou amigo dele há muito tempo, você não sabe disso. Eu sou amigo há muito tempo. Eu estou zangado. Explodiram minha casa, atiraram na minha mulher. Minha própria agência. Olha, se ela trabalha pra quem dizem que ela trabalha... Vocês estão lascados. Ela seria, assim, do canal católico e você... Você seria de um canal protestante bem radical. Será que eu fui claro? Você tá entendendo o que eu tô dizendo? Uhum. Johnny, o lance é simples. Quando vocês dois decidiram sair da reserva, acabou. Estão fora da reserva. Ed, tá ruim? Você tá ruim? Uhum. Você lembra do Canadá? Aquilo foi brincadeira de criança perto disso. Foi você? Isso te excita, é? Ela tentou te atropelar. Não, não, não é da minha conta. Bom amigo, não se mete nisso. Os fatos são esses. Se vocês dois se separarem, há uma chance. Uma pequena chance, Johnny. Mas há uma chance. Se ficarem juntos, vão dançar. A não ser que encontrem uma coisa que eles queiram mais do que vocês. Benjamin Dance. Achei. Ele está no porão D do Tribunal Federal. Alta segurança, sensores térmicos. A força está ligada à rede principal. É uma pena, mas eu só posso ir até aqui, Jane. Valeu. Obrigada por tudo. Boa sorte. Boa noite. Temos uma frente fria chegando do noroeste pelo meio do país. Vocês se importam de mudar de canal? Que chega do norte, ela está chegando agora. Nick, dá pra você tirar essa bunda da cadeira e trocar de canal? Eu sei que é difícil. Obrigado. Que vai estar chegando amanhã. Isso vai deixar o tempo ainda mais... Janela de 30 segundos. Eu corto a força e você pega o garoto. Simples e direto, entendeu? Entendi. Mas diz aí, quantos? Isso importa? Eu falo primeiro? Tá bom. Eu não fico contando, mas... Eu diria uns... 50 ou 60. É que eu tô na área há muito tempo. Sei que isso não é importante. 312. 312? Como? Dois ao mesmo tempo. Ah. Ah,
Amor. Tá. Tá montando o perímetro? Já chequei o perímetro. E as faixas da polícia? Estou na faixa da polícia. Você já se ligou? Não é a minha primeira vez. É, eu acho que já percebi. Tudo bem. Vira à esquerda. Esquerda, John. Esquerda! Querida, não precisa falar assim comigo, tá? Seja delicada. Esquerda, por favor. Não dá pra ir pra esquerda, querida, tá vendo? A esquerda é isso. Olha. Eu posso ir reto, eu posso voltar pra onde eu vim. Não tem esquerda. Pra que lado você quer que eu vá? Fica aí, espera meu sinal. Você tá vendo onde eu estou? Tá vendo? Tá, tudo bem. Fica aí. Espera meu sinal. Eu vou achar. Espera o meu sinal. Eu tô quase lá. Eu não sei o que aconteceu. Espera aí. O que... O John, o que você tá fazendo? Apague a luz ao meu sinal. Agora. Apague a luz. Jane, apague a luz. Anular a grade de força. O que foi isso? Oh, agora não. Liga a luz. Liga a luz, Roberta. Liga a luz. Lá vem eles. Aí, Nick, me solta. Liga a luz. Roda, liga a luz. Liga logo essa porcaria. Droga. Tá bom. Eu preciso falar. Liga a luz. Cala a boca. Liga cala a boca. Cala a boca. Acesso concedido. Nick! Cala a boca! Me dá uma arma. Nick, me dá uma arma! Para! Chega! É? Eu disse pra esperar meu sinal. Você não esperou meu sinal. É, eu improvisei. Você se desviou do plano. O plano era falho. O plano não era falho. Mala? Organizada. Jane, 90% do serviço é instinto. Seu instinto disparou todos os alarmes do prédio. O meu instinto fez o serviço. Pode não ter sido do jeitinho da Jane. Tá, foi do jeito do John. Foi mal feito. Ah. Como o Natal, o nosso aniversário. Como a vez em que você esqueceu de comprar o presente da minha mãe. Ah, o da sua mãe, de mentirinha. A questão é que você nunca pensa em equipe. Você não quer uma equipe, você quer um criado. Quero alguém com quem eu possa contar. Jane, você sufoca todo mundo. Ah, tá. O que quer dizer com isso? Quer dizer que não há espaço para erros, nenhum errinho de verdade. Tem que ser espontânea. Quem pode satisfazer isso? Mas você não precisa, né? Isso nem é um casamento de verdade. Quem são vocês? Cala a boca! Ai. Presta atenção. Eu sei que você viu a minha senhora e eu resolvendo uns probleminhas domésticos. Eu sei que é lamentável. Mas não veja isso como um sinal de fraqueza. Seria um grande erro da sua parte. Agora diz o que você sabe. Por que nossos chefes querem nos matar? Olha só, querida, por favor. Anda logo. Talvez não seja uma boa ideia me questionar na frente do refém. Ele pode entender errado. Ah, desculpe. Tudo bem. Ok. Onde é que eu estava? Um erro da sua parte. Cala essa boca, tá bom? Opções. Eu vou dizer as opções que você tem, tá? Opção A. Será que eu... Cala a boca. Opção A. Você fala, a gente escuta e não tem dor. Opção B. Você não fala. Eu arranco seus dedões com um alicate. Isso vai doer muito. Opção C. Eu gosto de variar um pouco os detalhes, mas no final você acaba morrendo. Benjamin? Ah, tá bem. Estamos impacientes.
Tem um refrigerante? Ou suco, ou... Ah! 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 Opção A! Ai, doeu. Gostei, mandou bem. O que foi? Tá com espasmos? Eu tô amarrado. Por que não olha no meu bolso de trás? Eu não sou o alvo, vocês são. Os dois. Descobriram que vocês eram casados, aí mandaram vocês na mesma missão para se matarem. Foi uma força-tarefa das duas agências juntas. Dois agentes adversários vivendo sob o mesmo teto. Isso é ruim para os negócios. Queriam que vocês se matassem. Você foi a isca. Ainda estou começando. Era bom para o currículo. Algumas missões iam me promover. Foi maneiro. Guardou a foto no bolso de trás? Queria que eu botasse no porta-retrato? Você se livra dela. Você queima. Isso é uma regra básica. Foi mal. Eu faltei a essa aula. Como você faltou a aula sobre não se casar com um inimigo. Você era a isca ou é a isca? Ah, o cinto! O cinto, por favor! Ah. Dois minutos. Um minuto. Chega mais perto! Uma ajudinha vai bem, hein? Livre! Livre! Minha rota de fuga é um barco esperando em La Paz. De trem, montanhas Atlas. E daí? Separados, sabemos quais são as chances. Vamos pensar nessa relação. O que ela não é. Tá legal, esse casamento é uma droga. Tudo bem. Eu sou confuso, você é um desastre. Somos mentirosos. Mas se você fugir, vai fugir para sempre. Vamos ficar e lutar. Acabar logo com isso. Aí, se você quiser dar o fora, pode ir. Ora, obrigada. Ora o quê? Vamos pensar nessa relação há dá um tempo. Para. Essa loja aqui é muito boa.
Te vejo na próxima vida, Jane. Então tá, John. Desculpe pela faca. Não quero falar disso agora. Eu vou subir. Eu vou ser aí. Vou no sentido horário. Cobre minha retaguarda. Thank you.
vai ser moleza. Cuidado com essas aqui, que elas emperram às vezes. Tenha cuidado. Você é melhor de esquerda, amor, então eu cuido da direita, tá? Aquele barco em La Paz parece tão interessante agora, né? Já vi muito lá nessa época. Esse é o lugar onde eu queria estar. Aqui, com você. Cala a boca. Agora. Eu estou interessado no progresso que vocês fizeram nas últimas semanas. Estamos indo bem. Quer dizer, olha, eu não vou mentir para o senhor. Teve vezes em que eu quis matar ela, mas... Igualmente. Acabei não conseguindo. Ora, isso é um bom sinal. Quem diria, né? Às vezes temos que travar uma batalha. É o casamento, né? É, você se mata para valer e... Ah, reformamos a casa. Ah, é. Foi sim. Bom, sempre vão existir desafios e ameaças. É. Mas vocês podem dar conta juntos. É, e agora? Podemos. Até agora? Mas como assim? Deixa espaço para o desconhecido. Até agora. E vocês acham que seus estilos de relacionamento podem induzir a um clima mais... Pergunta sobre sexo. John. Ah, bom, isso... 10.